Eu sei quando uma peça chega na loja e vai fazer sucesso com base nas minhas meninas já. Essa calça chegou de cara, três já pegaram dela. E aí eu falei, bom, então já posso pedir reposição antes de mostrar porque vai ser um sucesso. Ela é uma butcute, né? Aquela que abre levemente, não é uma bocona muito aberta. Com a cintura bem alta, mas ela tem um elástico aqui, gente. Então ela dá aquela pressionada aqui. Até quem tem barriguinha e pegou ficou encantada com a pressão que ela faz aqui nessa parte da barriga para deixar bem lisinho. Tem esse charme do bolsinho aqui e atrás ela é assim. Tá vestindo muito bonito essa calça, ó. Um corte bem bacana, apesar de não ter bolso. E aí o que eu queria até dar ideia aí para mostrar para vocês, quando a calça tem a cintura bem alta, quem morre de vontade de usar um cropped, mas não põe, que ai, não quero barriga mostra, tenho uma barriguinha, não quero que mostra. A calça de cintura bem alta tampa. Então eu tô com aquele nosso cropped, que é flanelado, né? Ele é flanelado mesmo, é como se ele fosse um. Tem um aspecto de tweed, mas não é, não. É um flaneladinho bem quentinho. E é o meu mesmo, esse aqui que eu já cansei de usar e mostrar pra vocês várias vezes. Com a jaqueta, que tem essa pegadinha mais over, um ombro mais desconstruído. Eu amo de paixão essa jaqueta. Uma vez por semana eu tô usando ela. E achei que ficou bem lindo assim.